começando mais um Antenados na Geral para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje, que vai ser interessantíssimo. Nós vamos falar um pouco sobre qual é o papel da igreja na sociedade. É interessante que, enfim, na história nós vemos que, dependendo do período, a igreja toma um papel ou uma função diferente. No momento de hoje, talvez, se a gente fosse fazer uma análise, a gente entende que a igreja está com um fronte muito forte com mídia e comunicação, talvez pela primeira vez na história que ela tem tanta exposição nesse sentido, mas isso é bom ou é ruim? Ela tem se posicionado muito na política, mas também tem se deixado levar em algumas outras áreas da vida da pessoa. Qual é o papel dela de fato? Ela veio só para levar as pessoas para o céu? O papel puramente espiritual ou é na integralidade do ser humano? Tem que fazer tudo mesmo. Se o cara está com fome, tem que dar de comer. Se está com sede, dá de beber. Se, enfim, está com um problema moral, ela tem que se posicionar politicamente, na mídia. Ela tem que fazer boicote, ela tem que ir para a rua, na revolução, no amor. O que que a igreja deve fazer e como ela deve se posicionar nos dias de hoje? É o nosso debate aqui no Antenados na Geral para falar um pouco sobre isso. Recebo ele, que é bacharel em teologia. Ele também é psicanalista e membro da Igreja Batista Atitude, Rafael Soares, meu brother. Bem-vindo ao Antenados. Obrigado, muito bom estar aqui novamente. Tema gostoso, tema interessante. Nesse tempo, o homem tem perdido sua identidade. Agora a igreja está perdendo sua identidade, o pastor está perdendo sua identidade. É bom a gente lembrar o que que a igreja é e qual o papel que ela tem na sociedade, nos tempos de hoje, nos tempos modernos, né? Muito bom, muito bom. As coisas vão mudando e ela tem que se adequando, se achando. Para falar um pouco sobre isso também, recebo ele, que é pastor da Assembleia de Deus em Jardim Alvorada. Ele é conferencista internacional. Elson Santos, pastorzão, bem-vindo ao Antenados. Obrigado, André. Obrigado, Antenados. Obrigado a toda a direção, aos amigos que estão aqui ao nosso redor. Ao pastor César, ao pastor Rafael, ao outro pastor Delmo. Eu estou muito feliz de estar aqui de volta a essa casa, amo essa casa. E estamos aí, vai ser forte hoje. Vai ser um manto, a gente é assembleiano, vai ser um manto da terra na terra, Eu também recebo ele, que é pastor da Igreja Batista Favos de Mel, meu grande amigo pastor César de Andrade. Pastor César, mais uma vez, bem-vindo ao Antenados na Geral, bom tema. Legal, prazer estar aqui, boa tarde, você, André, conhecendo os pastores também pessoalmente aqui. Importante tema. Quero cumprimentar você pela sua abordagem inicial. Acho que você já, na abordagem inicial, já foi metade do debate aqui do bate-papo. Pouco pra gente. Fiz um levantamento. Você fez um apanhado muito amplo, a meu ver. E é fantástico o tema. A igreja é uma instituição fantástica, em que pese ser uma instituição social também, e por via de consequência acaba sendo política também, me parece que ela está perdendo um pouco a sua essência. E aí que entra o perigo. Perdendo a característica, como foi colocado aqui, a sua característica principal é a difusão e ampliação do reino de Deus na terra. Está muito institucionalizada. Está muito institucionalizada e acaba não sendo aquela luz tão brilhante como deveria ser no mundo. Perfeito. Ela está meio misturada, então acho que está perdendo. O sol está virando um pouco. Açúcar. É, e a luz coloca a luz com preço alto da luz, né? Baixar a luz da igreja. Os amperes, tá com menos amperes. Pouco, né? Muito caro. A princípio, me parece isso aí. Bem-vindo, pastor Antenas. Também recebo ele, que é pastor da Igreja Comunidade da Cruz, teólogo e músico, Del Cordeiro, meu amigão, bem-vindo. Prazer, André. Sempre é um prazer estar aqui. O pessoal já está entrando de sola no debate, né? É muito bom poder falar desse tema. Eu acho que nunca se falou tanto sobre contextualização. E a igreja hoje é uma igreja que quer se contextualizar o seu tempo, e para isso precisa fazer uma releitura, né? Claro, não negociando os seus valores, nem sobretudo o evangelho, né? E ao mesmo tempo poder falar para essa garotada que está aí, falar para todo mundo que tá andando e está fazendo a sociedade crescer. Então acho que a igreja, ela precisa sobretudo ser cristã, né? E sendo cristã, ela vai atingir a sociedade de uma forma extraordinária. Bem-vindo, eu confio nesse negócio. Vai ser muito aí. Bom. Eu fiz um estudo rápido, só para fazer uma pequena ilustração, de uma coisa que eu acho muito interessante, de posicionamento até subjetivo da igreja nos dias de hoje. Já ouvi muito falar que igreja é o freio da sociedade. E às vezes isso me dói, porque quando a gente pensa em freio, é meio que um posicionamento sempre atrás, segurando, sempre do lado do não. Não pode, não deve, não faça, não vá. Não deixando andar para frente. Exato, freando a sociedade. Historicamente também, eu estava lendo algumas coisas sobre isso. Claro que em tempos onde a igreja também tinha muitos erros, mas onde não existia talvez a separação de Estado, de igreja, de religião, a igreja era um pouco até vanguarda no sentido de, quando era institucionalizado em algum país, alguma coisa, casamento, ao invés de ela falar não faça isso, ela fala assim, ó, se deve fazer assim. Ela ia na frente. É assim que... Como ela ia na frente das coisas, ela mostrava para as pessoas como devia ser feito
enfim, várias situações. Como talvez hoje, por exemplo, a gente está entrando num debate muito forte, muito grande. Eu acho interessante como a Igreja Católica tem se posicionado, por exemplo, na bioética, que às vezes a gente nem sabe o que quer dizer. Ele já tem livros escritos dizendo qual é o posicionamento e como deve ser feito, ao invés de a sociedade na frente, quando ela inventa alguma coisa, fala, olha, não faz assim, não é desse jeito, porque não pode clonar, porque não pode fazer isso, porque não pode... A gente sempre fala não, né? Ao invés de, olha, é assim que se faz. Com isso em mente, eu só quis fazer um apanhado, porque hoje, quando uma pessoa de fora você conversa com a Igreja, ela ainda entende que é, se eu me tornar crente, eu vou ter que tomar para minha vida uma regra de não pode, não deve, castrante. Não faz. E o que eu posso fazer, então? Parece que a Igreja nunca se posiciona como uma pessoa que é assim que se faz, é assim que pode fazer e vamos fazer assim. Por isso que eu comecei, André, falando que a gente tem que ser cristão, porque a Igreja absorveu um discurso moralista tão absurdo, tão grande, tão violento, que ela só consegue dizer para o mundo exatamente isso. O que o mundo não pode fazer, o que o mundo não pode ser. Né? Gente, a sociedade ela está se percebendo cada vez mais falida. No sentido de princípios, no sentido de uma vida que realmente vale a pena. A sociedade se sente vazia. Meus amigos que não são cristãos se sentem vazios. Né? E eu preciso confiar na Escritura quando ela diz isso. Então, quando a Igreja afirma o moralismo ao invés do Evangelho de Jesus Cristo, de salvação, ela começa a ficar sem aquela liga, sem o que, sabe? Ela não prega o Evangelho, ela prega um modo de vivende que só o crente pode viver. Aliás, não consegue, né? O Evangelho, ele é ligado à moralidade. Claro, e não claro. Ao moralismo. Exato. O moralismo tá muda aqui, com o tempo. Você está falando correto, concordo contigo. Há necessidade, porque o grande problema é a frase, nós temos que adequar, isso é um perigo, essa frase. Nós temos que adequar a Igreja aos tempos atuais, não tem não. Os tempos atuais é que tem que se adequar à Igreja. Isso. Principalmente se a Igreja for bibliocêntrica. Isso. Se ela estiver cumprindo a Bíblia. Porque eu tenho aquela posição que você já conhece algumas vezes aqui, a Igreja, diz, não estou dizendo a Igreja evangélica, porque ela já se perdeu em muitos cenários, em muitos detalhes. A Igreja do Senhor na Terra foi colocada para andar na contramão do mundo. Isso. O que serve para o mundo não serve para a Igreja. Então já tem uma barreira aí. Com o mundo, e não você sentido. Não precisa dizer o que não pode. Quando você diz o que pode, você está dizendo que não pode. Quando eu fui na loja e comprei esta camisa aqui, sem dizer a palavra não, eu rejeitei todas as outras que estavam lá. Então o embate muitas vezes vem por causa disso que você falou nisso, é o não, não, não. Diz só o que pode. Quando você disser o que pode, o não pode está implícito. Quer ver uma outra frase que a gente lê muito? A Igreja Evangélica sabe muito o que... sabe bem o que não quer. Mas não sabe o que quer. Ou seja, a gente fala, não. Então, qual é o sim? Às vezes, a gente tem dificuldade de mostrar isso. A Igreja esqueceu qual é o seu papel influenciador na sociedade. Como falou, tem muito não, mas a Igreja esquece de dizer o que deve ser feito. O que, que é, qual é o caminho, qual é a verdade, qual é a vida. Anunciar o Evangelho. Ela esquece disso e fica apontando e acusando dogmaticamente a sociedade. Isso a gente já está sabendo, a gente já sabe. E ela fica imputando peso contra a sociedade que nem ela consegue sustentar. Reconhecendo sua limitação enquanto seres humanos falhos que somos, a gente reconhece a grandeza de Cristo. E não é diminuindo os outros que vai se tornar grande. A Igreja perdeu sua identidade enquanto farol, como direção. Ela perdeu a direção. Ela não sabe para onde. Deixa eu colocar uma frasezinha aqui, sem querer ser muito interromper. Não, mas muito. O programa... Eu ouvi uma frase do comandante Paulo Ferreira, almirante da Marinha do Naval, do Corpo de Fuzileiro Naval, e da Assembleia de Deus. Ele falou uma frase que resume isso que a gente está falando aqui. Deus não nos chamou para despregarmos o que os outros pregam. Ele nos chamou para pregarmos o que tem que pregar. Só isso. Olha, pastor, por favor, depois eu vou querer fazer uma colocação muito interessante nesse ambiente do que nós estamos falando de... Às vezes nós levantamos pelo nosso discurso pessoas a um patamar que às vezes a gente não consegue cumprir. Eu tenho medo quando a institucionalidade das coisas se tornam tão grandes que nem nós conseguimos cumprir aquilo que nós estamos colocando como alvo. De tudo que os nossos companheiros falaram aí, eu fiz uma análise que o verdadeiro evangelho essencial, ele nunca jamais vai ser modificado. Até porque o evangelho, ele é a raiz da Igreja, é a raiz da mudança, é a raiz da inclusão social. Aquilo que você falou no início, a Igreja é uma instituição, porém estão fazendo dela um meio em que estão modificando muitas coisas, achando que a Igreja hoje tem que dar prato de comida,
que igreja tem que dar roupa, que igreja tem que fazer isso, serviço de tirar cracudo, como se obrigasse o crente a ter que estar na rua pregando cracudo, fazendo coisa que é do governo, coisa que é o governo do Estado que tem que fazer. A igreja prega mudança de caráter, a igreja prega mudança de vida, mudança e o encontro com Deus. E eu acho que, por causa disso, está havendo uma política muito grande, a política está estragando o meio evangélico, as pessoas estão misturando muitas coisas e a essência está faltando a essência, a raiz do evangelho na vida das pessoas. O senhor tocou num assunto muito delicado que eu vou querer trazer para o segundo bloco do debate, que eu vou chegar lá, a questão de ajudar os pobres, os necessitados, é ou não é papel da igreja? Certa vez aqui um pastor falou, olha, a igreja não é filantropia. E eu pergunto, não é também filantropia no sentido da integralidade do homem? Como é que eu posso chegar, olha, você vai para o céu, Deus te abençoe, mas o cara está passando fome, está tendo dificuldade, é drogado. Não é, nos dias de hoje, não é papel também do pastor da igreja. Porque, por exemplo, aqui teve uma pessoa que mandou e-mail, olha, eu, minha família é do sul, moro sozinho no Rio de Janeiro, eu fui assaltado. Quem é que eu procurei para dinheiro, para me ajudar a tirar os documentos com transporte? O pastor. E eu acho bonito isso, ele até falou, eu tenho dificuldade em entender pessoas que não pensam no pastor ou em alguém da igreja como uma pessoa que pode ser pai nesse sentido, já que a sua família está longe. Mas antes da gente chegar nisso, deixa eu já entrei, não sei, eu já entrou, já era. Tanta coisa, mas assim, por que, que eu queria entrar um pouco naquela, deixa eu voltar um pouquinho, o rewind aí pro pessoal, aquela situação que a gente está falando da institucionalização e os patamares que nós levantamos. Hoje de manhã eu debati um pouco. Eu não sei se é muito precipitado da minha pessoa colocar isso, e de vez em quando tem coisas de bancada evangélica e tudo, de vez em quando eu me coloco ao contrário, as pessoas batem, André, como é que pode estar falando disso? Por exemplo, estão tentando aprovar agora, está muito perto, uma lei onde se proíbe pessoas de usarem símbolos religiosos, que nem fizeram na marcha gay lá, de coisa, com pena de multa. Ou seja, uma pessoa que usa, se não me engano, 14 mil reais, se for reincidente, 20 para 30 mil reais. A gente está começando a pegar a nossa fé, que a gente... Eu me senti insultado? Me senti. Mas até que ponto eu vou usar as ferramentas da igreja, de polícia, na sociedade, para às vezes também falar, olha, não pode fazer nada e contra o que eu penso, o que eu acho, o que me faz me sentir mal, que o Estado vai lhe multar. Uma coisa é eu me sentir mal e falar, Deus, toma providência, Deus, tenha misericórdia. Outra coisa é usar também da massa e falar, vamos fazer leis para as pessoas que nos ofenderem, o Estado vai cobrar uma multa delas. Eu começo a ver uma igreja um pouco opressora. Muito, né? Não sei se isso é uma resposta que a sociedade precisa no tempo de hoje. Tem que ver se eu sei que a briga é grande. Mas tem que ver se a laicidade dessa lei, ela tem respaldo, no sentido de se ela resguarda qualquer símbolo religioso, qualquer perfeito. Religião. Sim. Porque se for de qualquer religião... Não, mas eu sei, pastor, mas o que eu falo é o seguinte, nossos templos, e pastor, eu aprendi isso com o pastor César, a palavra de Deus, a mensagem é intolerante. Os pastores dentro dos seus templos são intolerantes. Se fala de macumba, de não sei o que, ele fala, isso é do diabo. Isso. Se eu estou fazendo uma lei que pessoas que se sentem ofendidas filosoficamente ou tudo, ou com simbolismo, vai pagar multa, o que vai ter de pastor pagando multa aí falando mal das outras religiões? Vocês estão entendendo quando eu coloco isso? Eu pensei que era só o uso de símbolo de forma de chocarrice, o símbolo mesmo. A pregação do evangelho vai gerar perseguição. Já é uma afronta à sociedade. Não tem como. É bíblico. Mas parece que prega o evangelho, mas você afronta a sociedade. Recebeu muito por isso. Agora, esse negócio de fazer lei, para mim é brincadeira. Eu advogo há 35 anos, sou advogado militante. Eu não conheço o Brasil 1%, tem muita lei, né? Eu não conheço 1% das leis que tem. Eu advogo há 35 anos, eu não conheço 1% da lei. A lei no Brasil só é feita para ser descumprida. É besteira. Fazer lei para proibir, o evangélico não tem que fazer panelaço, apitaço, tem que fazer nada disso. Eu sou contra a marcha para Jesus, que me perdoe quem pensa o contrário, que a marcha para Jesus, ela tem um rito. Ela começa com a convocação, com a publicidade, depois com a convocação, depois com a marcha, depois com um pedido de voto para alguém na eleição. Esse é o rito da marcha para Jesus, não tem jeito. Então, o evangelho não precisa disso, cara. Evangelho, nós vamos ser perseguidos. Qual é a dúvida que paira para nós, leitores da Bíblia, que nós vamos ser perseguidos? Quer dizer que uma leizinha, meia dúzia de deputados no Congresso Nacional vai mudar alguma coisa? Não. Você pode votar hoje, presidente da República, crente, todos os ministros crentes, todos os deputados crentes, todos os governadores crentes, todos os ministros crentes, não vai mudar nada, porque tem um plano, tem um fim de tempo aí.
Você acha que vai mudar o plano? A Bíblia vai mudar porque todo mundo... Vai ser uma orgia. Agora, eu quero saber o seguinte. Para nós, leitores da Bíblia, qual é a surpresa de nós sermos perseguidos? Eu não consigo entender. O coro vai... O crente tem que ter uma Bíblia e um tubinho de bálsamo e benguê para passar no lombo, porque vai arder, primo. Não tem problema. Você acha errado a busca da igreja? Pastor César, você acha errado a busca da igreja em querer ser bem aceita pela sociedade? Acho errado. Sentido? A igreja não tem que ser bem aceita pela sociedade. Não tem que a igreja, se esforçar nisso? Enquanto cidadão, preste atenção. Quando eu digo da intolerância que nós temos, eu já falei isso no programa anterior aqui, nós somos intolerantes religiosos. No aspecto reverencial. Mas no aspecto social, não. João diz assim, se possível, tendes paz com todos. E diz assim, se alguém vier ter convosco e não receber, não trouxer essa mesma doutrina, não o recebais em casa, nem tampouco o saudeis. Isso é radical. E é a Bíblia. Então, nós devemos ser simpáticos, agradáveis, comunicáveis, mas termos de cautela um tubo de bálsamo benguê. Não tem conversa. Nós vamos ser perseguidos. Na medida em que você pregar o evangelho como ele é, o coro vai cantar. Qual é a novidade que eu estou falando exatamente? Não tem. Agora, os crentes de ocasião, modernos, que são crentes, ô, tá aí com a igreja, eu tô em tal. Sabe aquele papo de comadre que tem dentro da igreja? Oi, tudo bem? Tá aí com a igreja, eu tô em tal. Sabe essa rapaziada? Isso vai ficar pelo caminho. A perseguição vai ser tal, como já está começando, que só vai permanecer no evangelho aquela pessoa que tiver uma estrutura fundamental, uma experiência pessoal com Deus. Os crentes do Oba-Oba vão ficar pelo caminho, porque até não vão aguentar o couro, doutor. Até qual a dúvida disso? Então, até porque o Oba-Oba, ele já veio lá de trás, quando a igreja evangélica, ela, protestante, ela começou na Europa. Ela começou na Europa, se espalhando pela Inglaterra e chegou nos Estados Unidos. A igreja, ela começou a querer fazer essas alianças políticas, e por causa dessas alianças políticas, hoje as igrejas da Europa estão praticamente falidas. Precisam de importar missionários do Brasil que têm compromisso com Deus para pregar para eles. Quiseram ser politizadas, simpáticas. Justo. O evangelho tem algumas características. Primeiro, que é dificílimo. Segundo, que não é obrigatório. E terceiro, não é simpático. O evangelho não é simpático. A pregação do evangelho é simpática. Aceita Jesus. Nós somos advogados de Deus hoje. Aceita Jesus, menino. Você não sabe. Puxa. Pô, você não sabe o que está perdendo. A Bíblia diz que Jesus é nosso advogado, está intercedendo por nós. Nós viramos advogados de Deus. Você não sabe o que está perdendo, menino. E tal. Deixa eu te falar uma coisa. Não é sempre porque eu estou com 62 anos. Vocês são garotos ainda, tudo bem. Obrigado. Se ninguém está maluco, eu estou. Pode ter certeza, estou vendo tudo o contrário. Vamos para um rápido intervalo. Uma coisa eu aprendi aqui e de fato, desfez daquelas frases que a gente vê. Eu iniciei o programa falando que a igreja era o freio da sociedade. Só que um freio, quando você está num carro e está freando, você está indo para a mesma direção, né? Então, se você é o freio da sociedade, você está indo para a mesma direção da sociedade, só que mais devagar. Não é, está indo na contramão, é um cabo de guerra. Meu Deus, fedeu o negócio aqui. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Eu vou perguntar para você. A igreja está aqui para levar a gente para o céu? Se o cara estiver passando fome, estiver drogado... Qual é o papel filantrópico? Existe um papel filantrópico da igreja aqui? É o papel principalmente da igreja que o Estado joga para a igreja. E a gente fala, porque de fato é a obrigação do Estado cuidar das pessoas que estão passando fome, dos drogados? Ou é da igreja? Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta, não sai daí, o Antenados volta já já.